Fala galera, estamos de volta com o nosso Let's Play de New Super Mario Bros. Para o DS episódio final. Hoje aqui contando com a presença de Moji Gamer. E aí galera, já quero agradecer aí o convite do Vinícius Samba e vamos embora. Bora então, quem quiser visitar o canal do Moji, tá na descrição aí pra conhecê-lo melhor, quem não conhece já. Bom, nesse episódio vai ser o episódio final onde vamos zerar o game. Vou mostrar um extra, fora os créditos do jogo, vou mostrar os meus créditos também. Vou também mostrar como jogar com o Luigi e outras coisas no extra. Bom, vamos aqui na segunda fortaleza desse mundo e a última fortaleza desse game. Antes de ir para o castelo principal. Caralho, tô pequenininho, velho. Vou morrer já. Eita, já vai começar com as mortes. É, você sabe. Ah, não peguei cogumelo. Ah! Não dá assim, cara. Já morreu? Já. Queria ver se fosse desafio. Né? Não, mas eu tava pequenininho, cara. E o jogo trancou bem na hora, daí. Não tive controle. Bom, vamos tentar não no bar agora. Não quero ficar morrendo nesse game. Pega esse cogumelo. Não vai dar de novo. O cogumelo fugiu das minhas mãos. Quase morri de novo. Eu tenho 90 vidas para gastar. Então, posso morrer 90 vezes, quase morri ainda. É tenso esse jogo, cara. Não é possível. Não é que eu morro tanto em Mario. Eu sou muito novo nesse jogo. Eu não lembro de ter morrido tanto assim no crossover. Ou tu morreu. Não, eu morri pouco, mas eu treinei muito. Ah, eu treino aqui também, não adianta. Não adianta treinar, não adianta fazer isso ou aquilo. Que noob pra sempre. Eu ia falar aqui, eu acabei errando a frase, né? Vamos lá, aqui, primeira moeda de estrela. Isso aqui me lembra Super Mario World e uma não! Tá louco! Que eu fiz? Morri tudo de novo, hein? Caramba, não vai finalizar esse projeto. Não, não é hoje. Bom. Esse vídeo pode ficar um pouco longo, tomara que não fique tanto. Beleza, peguei o cogumelo pra facilitar minha vida, mas se eu cair no buraco não adianta nada. Então, esse negócio aqui que vai te levando lembra Super Mario World, numa fase que fizemos do New Super Mario Bros. Do DS. Bem interessante isso aqui, apesar que eu odeio, porque se tu cair no buraco nos espinhos já era. Não sei se tu lembra aquele tijolo que vai te levando, Mochi, que tem no Super Mario World. Aham. Uhum. Ah, mais graça aqui, cara. Eu gosto, mas eu não gosto porque eu quero ficar morrendo. E meu DS não adianta, cara. Ele sempre dá um lagzinho. Vamos lá, vamos acompanhando aqui o negócio. E pegar a primeira moeda de estrela novamente. Aí. Isso aqui, essa fase é fácil. É o castelo principal mesmo. Nossa. Fiquei com medo de não pegar uma área de estrela, mas não tinha nada. Beleza, vai ter agora as moedas vermelhas pra podermos estar pegando a flor pra facilitar que não morremos tão cedo. Beleza. Que esse tijolo não vai direto ao ponto, cara? Tem que fazer essas noobs? Caralho. Ó, ganhei uma vida. Ó, tá bom. Coletei 100 moedas. Acho que foi por isso que eu ganhei a vida. A gente vai finalizar esse projeto agora e depois tem mais o outro projeto do Mario pra finalizar, né? Último vídeo. Super Mario Bros. Lá, último vídeo. Vou acabar os dois projetos quase que ao mesmo tempo. Tomei dano aqui ainda. E você pretende fazer. Você não pretende mais fazer projetos do Mario? Acho que você já falou isso em algum vídeo. É, eu falei no sétimo vídeo do Super Mario Bros. Que. Não dá! Ah, peraí, Moji. Peraí, cara, eu vou morrer. Ah, fui ninja agora, hein? Ó. Vai que é boss. Nossa, agora foi tenso. Eu tinha caído no buraco e consegui voltar aqui pra esse jogo. Ih! Que tá me seguindo, cara? Nossa, tem um negócio aqui. Não vou fazer Mario. Vocês sabem, né? Eu sou noob em todo jogo. Não é por esse motivo, mas eu não sou um grande conhecedor de Mario. Por isso eu não gosto de estar fazendo ele. Eu fiz Mario aí porque eu queria Mario no meu canal, mas eu não. Não, vou. Quem que vai fazer o Lost Level? Lost Levels é o Bruno.
Ah, eu não afirmo nada, não gosto de fazer isso, só ficar afirmando que eu ia fazer. Os caras vão lá no Bruno, ô Bruno, o Vinicius falou que tu vai fazer e tu vai fazer, pô. Eu falei, o Bruno talvez faça esse e o Mogi talvez faça o 2 lá americano. Ele tá aí pra nos confirmar se ele quiser fazer já aí no vídeo. Então, cara, eu tava pensando em fazer esse projeto, mas vai ser bem futuramente, se eu fizer. Porque eu tô com um projeto Silent Hill, tem alguns jogos aí que tá me chamando bastante atenção, que talvez eu venha fazer projetos, como o... Como é que é o nome? Esqueci o nome daquele jogo. Alive? Não, é o Ain Alive e tem um outro, que é... Lucius, que eu tinha comentado contigo. Ah, tu gostou daquele bastante. Jogo? Ah, aquele jogo lá é o mais bizarro que eu já vi. É, mano. Acho que eu tenho que dar uma analisada nele, vou tentar zerar e quem sabe um let's play. O Gia tá trazendo os jogos atuais aí, né? É, mas sempre com os clássicos, né? Né? Mas esse Super Mario Bros. 2 aí é meio tenso, hein, cara. Não consegui chegar longe nele, é meio dificilzinho. Eu já zerei ele. Já? Ah, então tá bom. Então o Mogi vai trazer. Estamos aqui no castelo principal, castelo foda, o castelo mesmo do game. Mas a pergunta, quem é o boss se eu acabei de derrotar o Dry Bowser no episódio anterior? Ah, aí já perdi o cogumelo, dá pra jogar jogo assim? Tá louco? Bom, mas eu vou recuperar meu cogumelo, mas eu queria flor, cara, não queria cogumelo. Mas tudo bem, né? Não vamos se estressar aqui. Já está acontecendo. Mas nosso último episódio, galera. Eu senti saudade. Eu gostei bastante de fazer esse projeto do Mario. Eu gostei muito desse jogo. Apesar de ser do DS, eu não sou muito fã de... vamos dizer, consoles móveis. Eu não lembro como se fala. Portáteis. Isso, portáteis. Eu não sou fã. Não gosto de Game Boy Color. Não gosto de... DS, 3DS, não gosto, na verdade. Mas, esse jogo que me trouxe alegria. Eu gostaria de estar trazendo também o New Super Mario Bros. 2 aí. Mas eu não tenho 3DS, não tenho emulador desse game. E eu não vou... Ah, morri, cara. Tá de brincadeira. E eu não vou comprar um 3DS, infelizmente. Mas talvez futuramente eu traga, cara. Ou alguém da hoje aí traga, né? Vamos dar um corridão aqui já. Pula aqui bonitamente, ó. Beleza. É, vamos lá. Você já jogou esse jogo ou não, Mochi? Não, só assisti os seus Let's Plays. Esse jogo foi um dos únicos DS que eu curti. Tem o... Contra 4 que eu curti muito e é mais difícil que o 3 ainda, então já viu que é desgraça. É, a gente podia fazer um projeto aí, alguns projetos do Contra, né, trazendo eles pra World Games. Não tem, acho que não tem nenhum, né, Vinícius? Nenhum. Eu tava feliz de trazer o Contra 3 co-op, né? Mas daí só se o Mogi quiser. Eu posso fazer também, mas também não tem o Super Contra também. Sim, o do... Do Nintendinho, tu fala? É, do Nintendinho. Tem o Super Contra, o Contra 3. Tem o Contra do PlayStation também, PlayStation 1. É. E do PlayStation 2 é insano, né? Que eu não consegui passar, acho que, da terceira fase. A Contra nunca deixou de ser difícil, né? É, mas esse do PlayStation... Não, é PlayStation 2. Um do PlayStation 2 que é insano. Então, galera, tem que ficar pequeno aqui, senão tu não consegue pular ali, tu tem que ativar aquele negócio. Eu não sei outro jeito, me expliquem, porque eu não sei, eu só sei desse jeito que é o mais difícil de todos. Eu morri de novo por causa disso. Droga. Esse vídeo vai ficar longo demais, cara. Tem os créditos ainda, tem o extra ainda. Tem tudo ainda, eu falei que ia ser o último vídeo, né? Mas tudo bem. Vamos terminar esse projeto de uma vez. Eu sabia que eu ia morrer 500 vezes nesse nível aqui. Se eu morrer outra vez, eu acho que vou ter que dar um corte, cara. Que eu não quero fazer que nem o Final Fantasy 9, que ficou 40 minutos. Eu não quis aquilo, mas é que eu não percebi, cara. É muita coisa que tu vai fazendo, se emocionando ali. Não vê o tempo rola, né? Ainda não marca tempo, né? Maravilha.
Esses lag tão ferrando, cara. Eita, nossa, tá pegando lag aí? Não, dá uns lagzinhos só de vez em quando, mas... O DS tem isso, cara. Mesmo o Dextory não tá no ligado. Dá isso aí. É, agora eu lembrei. A vez que eu fui jogar esse jogo, eu tava no meu computador antigo e dava muito lag no início do jogo. Até na tela de entrada. Ah, agora descobri um jeito fácil de pegar isso aqui, galera. Isso pula que eu não aqui. Joguei esse jogo. Droga. Pula na parede aqui. Não. Não faz isso, não dá mais. Só quando eu ficar gigante. Vê se pode, cara. Vou morrer de novo aqui, mano. Eu não. Tava analisando, tem vários clássicos que tinha que entrar na World Games, né? Como Nintendo 64. É, a galera tá fazendo muito Super Nintendo, não critico. Super Nintendo foi uma época maravilhosa. Mas tem, vamos trazer aí o PlayStation 1, Nintendo 64, Nintendinho aí, que foi uma época boa também. Os caras tão falando que o Nintendinho é muito antigo, não se deve fazer, mas... Cara... Tá falando aqui com os velhos. É, eu gostei muito de alguns jogos. Tem jogos no Nintendinho que tá louco. Como o Jackal, o Super Contra. Também tem alguns jogos que não dá pra fazer Let's Play, como o Exercise in Bike. Acho que vocês vão lembrar. São jogos que te trancava, cara, no console. Hoje as pessoas não acreditam, mas aquilo te trancava até as madrugadas. Sem falar no primeiro Zelda do NES, né? É, nossa. Cara, eu não curti o... Não é que eu não curti, né? Vamos dizer certo. Eu tô com uma dúvida aqui, pera aí. Ah, tomei dano. Só que essa também é dúvida. O Nintendo 64, o Zelda lá, que o Bruno vai fazer... Não, na verdade não é o que o Bruno vai fazer, é o outro. Cara, o... Tu tinha tempo pra fazer os negócios lá, tipo, se anoitecesse tu já era a missão, tu dava game over lá. Né? Esse aí é o Major Mask, não é? É, nossa, eu odiava aquele jogo, eu não sabia o que tinha que fazer. E na época eu não tinha comprado revista, não tinha internet pra olhar detonado nem nada, né? Então, nunca passei por aquela parte. Esse jogo é meio bizarro, cara, dá medo jogar esse jogo. É. Não foi esse que tu fez a lenda lá? O... Foi. É, depois daquela lenda não joga mais esse jogo. Deus. Muito foda. Mas aquilo lá não foi invenção, né, hoje? Ah, há quem diga que não é invenção, mas todo mundo fala que é invenção, né? É, tem uns caras que estavam falando que é. Ah, isso é invenção, não é profissional. Mas vai saber. Bom, pegamos cogumelo novamente, que eu tinha perdido ali de novo. E vamos descer aqui. Aqui vai ter um P, ó. Não, é um P. É um ponto de interrogação, piso em cima. Mas estou percebendo, né? Piso em cima, a tela vira. Para nós podemos entrar na porta, que está no topo e tal, tá ao contrário. Daí vocês já viram tudo. Ali na esquerda não tem nada, é só trollagem dos filhos da mãe, né? Aqui eu não consigo avançar sem tomar dano. Ah, consegui, não acredito. Nossa, que sorte. Beleza. Bom, onde vai estar? Se lembre daquele ponto de interrogação que ativamos. É, ativamos essa pontezinha aí. Se não tivesse, não ia podemos pegar a segunda moeda de estrela. Por isso de todo aquele negócio. Beleza, aqui vai estar a segunda moeda de estrela. Nesse buraco não tem nada. Eu já verifiquei, tá? Eu morri. E beleza, estamos, ó... Não marcamos a fase de tudo isso ainda, vê se pode, né? Aí, marcamos agora. Acho que pegamos a flor pela primeira vez aqui no vídeo. E é nóis. Ou no segundo. Ah, aqui tem aquele negócio de caminho certo que o Super Mario Bros. Tem bastante. Eu curto isso aqui, cara, não sei porquê, mas eu curto. Eu passei muita raiva com isso. O cara sempre... Eu sempre escolho o caminho errado, né, cara? O terceiro é o certo. Daí não tem como errar também, né? Vamos lá. Beleza, consegui aqui o caminho certo, que eu já sei, eu já dei uma treinada. Se eu não treinar, é treinar. Só pra vocês terem uma ideia, eu consegui ficar com 80 vidas de 99. Então faz as contas aí, mano. Beleza, chegamos no mestre final. Mas quem será o mestre final?
Será? Mas o Bowser a gente já matou, por que? Como é que ele vai estar aqui? Vamos dar uma verificada então. Bowser Jr. Ele recolheu o osso do Bowser que a gente destruiu. E aquele. E ele largou no. No caldeirão ali, sei lá o que é aquilo. Que negócio é esse? Que isso? Reconstruiu o Bowser, a pele, os ossos, tudo, carne da Bowser aqui. Ele está maior ainda. Primeiro vamos acabar com o Bowser Jr. Vamos tacar aqui o. E taca, né? Morre, Bowser Jr. Aí. Podemos matar, acho que o Bowser com fogo também, mas vou mostrar a maneira se você não tiver a flor de fogo. Né? Que é a maneira mais fácil pra mim também. Flor de fogo é noob. Ó, ele vai dar esses pulos lançando esses fogos. Vamos aguardar aqui. Quando ele dá esse pulão, é a hora de nós passarmos, ó. Vamos ver. Aqui é jogo de sorte, aquele pulo dele é muito rápido. Ó, aí conseguimos. Zeramos o game, galera. É nóis. E chegamos, enfim, à princesa, que tanto gritou durante esse game, esse Let's Play. É nóis, zeramos o game. E a Link destrói o tijolo, ela desce delicadamente, não desce bruscamente. É a magia do videogame, né? E depois de tudo, o Mario ganhou um beijinho, que eu acho que merece ganhar mais, né? Isso aí é deles depois lá do casamento. Beleza, aqui vai estar mostrando os créditos e vai mostrar o mundo e cada fase que passamos. Bom, já vou aproveitar aqui, né, já que temos tempo, perguntar pro Mogi. Mogi, eu sei que não jogou, mas queria saber o que ele achou desse jogo, da dinâmica e dessas estrelas novas aí que surgiram, né. Esse negócio de você pular, eu não sei se surgiu aqui, mas esse de você pular na parede e poder dar um segundo pulo, achei interessante. Queria estar sabendo a opinião do Mogi aí sobre o game. Cara, olha, esse negócio de pular na parede e dar um segundo pulo, isso vem desde o 64, né. E você pode fazer isso aí no Mario 64. E em relação ao Mario do DS, eu acho que foi uma boa adaptação da Nintendo aí do Mario para um console portátil, né? Você tem aquele mapinha ali na tela de touch, aquela coisa toda. E eu achei bastante interessante, um excelente jogo. Todos os jogos da Nintendo, principalmente do Mario, são bons. Eu nunca, com exceção daqueles Marios educativos, eu nunca peguei um Mario ruim, uma aventura do Mario que seja... É um excelente jogo, aconselho a todos estar jogando e excelente Let's Play, ô Vinícius, parabéns e vamos embora pro próximo. É, vamos lá, apesar que não vai ter próximo, isso que eu ia comentar agora. Bom, a pergunta de vocês, se vocês estão falando, vai ter próximo Let's Play agora que eu acabei esse? Vai ter para esse canal? Como eu falei, eu criei um canal novo, onde os Let's Plays novos serão criados lá, então não vai ter nenhum novo, vou encerrar esse aqui. E galera, eu comecei três Let's Plays novos naquele canal pra não deixar o canal parado. Mas eu vou finalizar esses aqui sem começar outros novos. Se eu finalizar lá que eu começarei novos, aqui eu não quero ficar com 6 Let's Plays, 5 Let's Plays em andamento, vai ser muito tenso. Mas assim que eu acabar o Super Mario Bros, eu começarei um Let's Play novo. Mas esse aqui, vão deixar a desejar, né? Apesar que já vou acabar o outro Mario lá. E eu gostei desse Let's Play, cara. Eu gostei desse Mario do DS. Talvez eu traga Contra 4 também do DS. Bem legal, aquele jogo bem difícil também. Talvez eu traga ele. Eu vou mostrar também como se joga com o Luigi aqui. Mas antes eu vou mostrar o que acontece depois do Zero Game. É um negócio que eu gosto desde o Super Nintendo, cara. O que acontece depois do Zero? Tem extra? Tem final? Uma coisa que eu acho legal, quando eu zero um jogo, cara, e não vejo um extra, me dá uma tristeza. Ah! Vocês entenderam, né? Dá uma tristeza aí, porque sempre tem algo a mais, né? A não ser Donkey Kong, que foi um ótimo jogo, que o 101% eu acho que já é o algo a mais, né? Mas sempre o Demon's Crash tem finais a mais, item pra se coletar, boss a mais, e coisas aí que é bem interessante os clássicos tá trazendo, cara. Para essa geração nova aí que vem conhecendo esses games pouco a pouco. Isso aqui é o objetivo do meu canal, né? Fazer o pessoal conhecer os games clássicos e ver a dinâmica que eles trazem, né? São muito boas. Na época, os caras tinham que ter muitas ideias em vez de gráfico, porque gráfico não é. Eles não podiam
por não um gráfico muito excelente, mas sim um gráfico bonito. E os caras fazendo excelentes jogos que são jogados até hoje, por mim pelo menos. Antigamente a gente podia conferir esse algo a mais, no... geralmente os clássicos tinham muito isso, né? E hoje, cara, o algo a mais você tem que pagar através de DLC, que acaba sendo muito ruim isso, cara. Mas, acho estranho isso, né, cara? O gamer ali jogando. Você já pagou o jogo completo, aí você zerou o jogo, aí a produtora do jogo lança uma DLC via download lá pela PSM ou Xbox Live, e você tem que estar pagando aquela missão secundária, aquela missão a mais. E a gente acaba tendo que pagar, né, se a gente curtir muito o jogo. Mas eu não curti muito esse lado mercenário das empresas, tá tendo que pagar, a gente já pagou o jogo completo, isso aí teria que ser um adicional gratuito das empresas, né? Mas enfim, fazer o quê? Sim, é meio chato, né? Porque tu tá ali com o teu jogo completo e vai que tu não tem a tua grana ali, tu vai ficar na curiosidade ali, acho que... As produtoras estão meio mercenárias demais, pensando dinheiro demais. Foi o tempo, Vinícius, em que a gente zerava Resident Evil e habilitava o mercenário mod sem estar tá pagando nada. É, imagina eu zerar um Resident Evil não jogar mercenários, porque eu não tenho dinheiro. É uma coisa insana, cara. Nossa. Mas tudo bem, né? Vamos lá. Por isso que eu tô fazendo os clássicos aqui pra mostrar pra vocês o que eles trazem antigamente, que não estão trazendo agora. Eles estão trazendo jogos excelentes agora na atualidade, com seu gráfico ótimo, sua jogabilidade, mas tem jogo que deixa a desejar, né? E fora essas coisas que a gente tá falando. Que eu nem sabia, tô sabendo essa informação agora, porque eu não comprei esses negócios ainda. Então, coisa insana, velho. Ai, mas tem o Mario pra nós lembrar aqui, né? Mario, Mega Man e tudo mais, né? Silent Hill. Meu Deus. Esses créditos estão demorados, mas eu vou mostrar todos eles, pra não dizer que eu não mostrei depois. E o créditos vai falando, além dos créditos, vai mostrando imagens do game aqui, da fase e tudo mais. Muito interessante estar fazendo esse Let's Play, eu curti. Foi 20, não sei quantos episódios, mas não foi longo nem curto, foi razoável. Foi interessante estar fazendo Mario, eu que sou um nubileu master em Mario. Qualquer um é melhor que eu em Mario, eu não tenho uma habilidade boa nesse jogo. E esse é um dos motivos que eu não vou trazer mais Mario, né? E porque eu não gosto dos Marios que são em 3D. Esse é um outro dos motivos. Beleza. Vou estar trazendo outros Let's Plays aí, não. Só Mario. Não dá, né? Tem que fazer coisa nova. Beleza. E esses créditos não acabam. Eles vão mostrar todas as fases mesmo. Já estamos no sétimo mundo aqui mostrando. Mostrando aí quem fez os gráficos e tudo mais. Eu já falei, né, que eu não gostava dos portáveis, mas acabei gostando. Cara, eu peguei o Game Boy e baixei uma penca de jogo, cara. Não teve um jogo que me trancou assim, sabe? Por isso que eu falo que eu não gosto muito desses portáveis, né? Sempre esqueço. Porque o jogo Mario me trancou contra, eu zerei do início ao fim, cara. O save state, mas eu zerei. Claro que isso aí não vai ter no Let's Play, né? Que eu fizer, eu vou treinar bastante. Dá pra jogar DS online hoje? Eu acho que talvez sim, eu não tenho certeza, porque o DS ele tem um modo de rede, né? Você conecta vários DS por um cabo lá, mas eu não sei se tem algum aplicativo do emulador do DS que dê pra simular isso. Mas sim. Os créditos aí já acabaram? Não, tá no oitavo mundo agora, vai estar mostrando as fases. Se tu tem o DS, tem o modo online, mas emulador que eu tô em dúvida. Uhum. Daqui a pouco aí aparece T-End e ressurge o Bowser aí, dá uma bicuda no T-End e volta a lutar contigo. É, tá bom, você não esperava, né? Ai, ai.
Isso tem no Donkey Kong. É, nossa. Eu morri naquele negócio, mano. Eu fiz que nem agora, eu larguei o meu controle aqui, ó. Larguei até aqui em cima do negócio. E fiquei lá, ah, créditos, vamos ver como é o final do game. Surge aquele cara levantando lá, o cara apavorado, pegando o controle, não sabendo que botão apertar. E só te dá uma pancada. Aqui em casa foi pior, porque eu tava jogando com meus primos. Era eu, mais um primo, que era muito profissional também do Donkey Kong, e mais dois molequinhos. Aí eu zerei o jogo e comecei a gritar, zerei, zerei, zerei. E porque eu queria zerar na frente dos outros, né, que era uma vida pra cada. Aí quando eu vi, acontece aquilo lá, aparecem os créditos e eu larguei o controle pra comemorar e o bichão me mata. Daí a tristeza vem. Quem acabou zerando foi o meu primo depois. Daí tu ficou bravo, né, que negócio é esse? O jogo brigadão, a culpa foi do jogo. Naquele tempo nem existia internet, isso. Quer dizer, existia, mas não era acessível ao público em geral, né? É, e demorou pra mais acessar a internet depois que ela surgiu. E aí o Bowser Jr. carregando seu pai, depois de ser derrotado. Não. Beleza. The End, pessoal, The End. E agora vai pedir pra salvar o game pra ter gravado nosso zeramento. Você não vai salvar? Ah, eu botei pra não salvar. Ah, salve isso aí, pô. Ah, é com outro botão, tô no bando. Eu botei pra voltar aqui, nossa. É, nobileu. Beleza, zeramos o game. O que vai ter agora de especial? Esses minigames aqui, eu acho que só online pra jogar Mario vs Luigi também. Não, deixa eu dar uma olhada nesses minigames aqui, vai. Eu não ia mostrar isso. Cara, eu nunca joguei. Eu vou mostrar hoje sem ter jogado isso aqui. Mas antes, vamos para o game. Mario Game. Olha aí, ó. Duas estrelinhas que zeramos o game. Fizemos... Não, as duas estrelinhas quer dizer que a gente pegou todas as moedas de estrela. Todas. É, mas vocês perceberam que no mundo tem um cogumelo extra aqui? E o roxo? Vamos verificar o que ele é? É a única coisa diferente que acontece com o extra. Vamos ver o que ele nos fornece agora. Que é isso? Você percebe que cada um aqui é 20 moedas de estrela, tem que pagar. Mas vocês percebem que eu tenho todas as moedas de estrela, então eu posso comprar tudo. Ó, comprar aqui. Vocês percebem aí que legal, mudou minha tela de toque ali, parece um Mario Luigi no Super Mario Bros. Na antiguidade aí, você pode estar mudando a telinha ali de baixo comprando. Olha que legal, ó. Eu curti mais a que eu comprei primeiro, o resto não foi muito fã. Apesar que esse aí também é legal, ó. O primeiro já temos. Eu vou deixar o último aqui. Muito da hora isso aí. Gostei bastante que o jogo forneceu isso. Pra te comprar todos, tem que ter todas as moedas de estrela. E agora as moedas de estrela não servem pra mais nada. E ó, o Mario ali, ó. All spent. Agora as moedas de estrela são infinitas. Porque acabamos de comprar tudo e temos ela. Então podemos usar quantas vezes quisermos comprar aquele negócio. Tá? Muito interessante isso aí. Yeah! Eu vou mostrar só uma vez esse canhão aqui também. Esse canhão que te leva a outros mundos. Não vou mostrar todos não. Ó, esse aqui vai te levar ao quinto mundo. O canhão mira lá bonitamente para o lugar e... Vai, meu filho. Eu acho que eu teria os ossos quebrados, mas é a magia do videogame. Vamos considerar. Beleza, pessoal. Vamos fazer o que agora? Vamos voltar. Dá pra... Vou dar um reset aqui no Mario. Que não dá pra voltar se não der um reset. Resetar a room aqui. Tomara que seja isso. Beleza, resetamos. Agora, vamos... Como é que nós jogamos com o Luigi? Botamos aqui no Mario Game... Escolhemos um game aqui. E eu só sei esse macete, cara. Eu não sei como jogar com o Luigi de outra forma. Eu tentei, mas... Aperte o seu L e o R aí do seu DS. E o botão pra selecionar. Luigi. E aí fala Luigi. E aqui vai aparecer o Luigi, bonitamente. Bom, eu vou cortar essa parte aqui. Na boa. Vou dar um fast stage aqui. Essa cena que já vimos. Em vez de aparecer o Mario, aparece o Luigi. Cara, até hoje eu não curto essa voz da Luigi, cara. Tudo bem.
Luigi. Eu vou jogar uma tela com o Luigi. Porque eu não quero que esse vídeo já tá bem longo, galera. Acho que já tá uma hora de vídeo já. Na boa. Caramba. Eu não queria ter feito isso, mas vamos lá. Luigi, eu curto esse personagem. Beleza? Vamos lá. Ah, se eu morrer, eu vou também encerrar aqui. Então acho que eu não morro nessa fase, não. Beleza? Olha aí. Já tomei dano! Que negócio esse da primeira fase do primeiro mundo, mano. Esse boy. Beleza, ficamos gigante aqui com o Luigi. É nóis. Destruindo tudo bonitamente. Ó, aí quase conseguimos chegar no final. É nóis. Nossa, eu não gosto dessa voz, esse louco. Beleza, vamos tentar fazer um minigame. Era esse o extra. Era pra encerrar o vídeo por aqui, mas eu vou tentar fazer um minigame. Vamos resetar o negócio de novo aqui. Não sei por que eu quero fazer um minigame, mas tudo uma coisa bem. Uma coisa legal do Game Boy, o DS ou o Advance, eu joguei bastante o Advance. E o Advance tinha alguns remakes de jogos de Super NES que tinha alguns extras. Por exemplo, Donkey Kong tinha uns minigames diferentes. Donkey Kong 2, se eu não me engano. É legal jogar coisas que você não jogou da época do Super NES, né? É interessante. Tem os minigames que eu vou mostrar só um, cara. Eu não sabia desse minigame, na boa. Eu vou jogar só um, vocês confiram os outros aí, eu nem sabia que tinha esse minigame. Tem que jogar com a tela de toque, tá? Não pode jogar com o controle. Ou pode, vamos ver aqui. Que isso, jovem? Tô mexendo aqui, ó. Vai, bola! Ah, bola de neve. Que minigame louco é esse? Vai lá, bonitamente. Eu não posso bater nenhuma pedra. Você vê que a tela de toque e a tela da gameplay tá tudo junto. Acabou o tempo. Vamos sair aqui. Vamos tentar outro minigame, vai. Eu curti. Minigame de puzzle. Vamos aqui no Luigi. Eu odeio o puzzle, mas vai. Apertar aqui. Luigi. Tá, é o Luigi. O Ari. Tá, que puzzle é esse? Parece a foto dele ali, eu tenho que acertar quem é. Ah, eu tenho que acertar em menos tempo, ou escolher o certo. Tá, não curtiu o puzzle, vaza. Beleza. Vou mostrar um de cada estilo já era, hein, galera. Nossa. Agora o de tabu, que é de tabuleiro. Puta, tu não vai jogar carta, né, Luigi? Pelo amor de Deus. Tá, tem que achar as cartas iguais. Nubei. Ó, cogumelo. Nubei. Achei a nuvem aqui, ó. Estrela. Nubei. Muito mal. Tá, errei tudo. Vamos pro último minigame. Nossa, esse vídeo vai ficar longo pra caramba. Mas beleza. Vamos por variedades agora. Que negócio é esse? Ah, eu tenho que acertar o lugar ali onde é a estrela e não onde... Ih, não era pra esse lado, noob! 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 Ah, galera, então é isso. Espero que vocês tenham curtido esse Let's Play. Eu conto com a gente de vocês com um joinha aí, com um favorito nessa lista de reprodução. E quem tá acompanhando aí, que é no novo Let's Play, se inscreva no meu segundo canal. O segundo canal do Mogi também vai estar na descrição. E é isso aí, galera. Finaliza esse Let's Play completo, 100%. Um abraço a todos, fiquem com meus créditos. E depois dos créditos finais, eu vou deixar um minuto rolando aí de minhas listas de reprodução pra... Se você quiser escolher uma para assistir aí, né? Caso você não tenha assistido. Um abraço a todos, pois me deixo o encerramento para o Mogi. E aí, galera, é um privilégio estar finalizando esse Let's Play aqui do Vinícius Samba. E é isso aí, galera. Um abraço a todos e falou! Pois me...